É, jovem, Donkey Kong do Atari, o Donkey Kong quadradão. Imagina só, meu jovem, se na época, lá nos anos 80, que nós jogamos esse Donkey Kong, nós tivéssemos conhecido não ele, mas sim este aqui. É, meu jovem, o Donkey Kong feito copiando com exatidão o jogo do arcade, um jogo superior até mesmo o do Nintendinho, que seria lançado anos depois, rodando lá no Atari 2600, meu jovem. Imagina só o que aconteceria com a indústria do videogame, com os outros desenvolvedores de jogos para o Atari? Eles iam ter que superar, eles iam ter que fazer coisas tão boas quanto para poder vender. Mas naquela época, nos anos 80, se você é tiozão como eu, você sabe, o povo que fazia jogo para o Atari, as empresas estavam se lixando, porque qualquer coisa que se lançasse para o Atari, qualquer coisinha vendia. Olha só isso, jovem. O objeto, o boneco, o macaco, ele se movimenta no Atari 2600, meu jovem. Mas como eu falei, naquela época, tudo o que você fizesse vendia. E até que o boca a boca avisasse que aquele jogo era um lixo, já tinha ganhado milhões e milhões, meu jovem. Então, pra que esquenta a cabeça? Pra que fazer um negócio top? Vai vender mesmo? Lança aí qualquer coisa como, sei lá, isso aqui. É, meu jovem, lamentável, porém era lucrativo e o que mandou sempre foi a grana. Olha só isso, jovem, olha o macacão, o Atari revolucionando. Olha os gráficos, olha a tela, os itens na tela. O jogo realmente quebrou a banca de todos os jogos do Atari até o momento, meu jovem. Claro, a Activision fez coisa muito boa. Fez o Hero, que nós chamávamos de Hero. Fez o River Raid, o jogo do aviãozinho. Fez Questione Capers, o jogo do polícia ladrão. Fez Frostbite, o jogo do gelinho, meu jovem. O Atari teve excelentes jogos. Mas quando você vê uma coisa dessa, ou como outros vídeos eu mostrei, por exemplo, a conversão Galaxian do arcade e tudo mais, e você vê os jogos que foram realmente lançados, a vontade, meu jovem, que você tem é de dar uma surra e fazer o bambu gemer em cima desses programadores que, infelizmente, não deram o máximo de si. E os que estão vivos, espero que tenham uma bela vergonha vendo esse tipo de jogo desenvolvido hoje por pessoas comuns, programadores nas suas casas. E os que morreram, que se revirem na porra do túmulo. É, meu jovem, olha só isso. Atari 2600 mostrando totalmente o seu potencial, o potencial que não foi aproveitado na época e que ele tinha, e também mostrando que ele é compatível e capaz de rodar jogos do nível do arcade da época, meu jovem. É, pelo amor de Deus, olha só isso, jovem. O negócio é impressionante, o som, a movimentação, o controle do brilho na tela, dos itens cintilantes, o desenho e o mais incrível de tudo, o personagem, o macacão que se movimenta na transição das fases, no início. É, meu jovem, olha só, bem diferente, né? Até a próxima.